Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Diário Planinauta, mais um vídeo de unboxing, mas hoje um vídeo especial, porque a Epic Game, nossa parceira querida, maravilhosa, mandou um kit de pré-lançamento pra gente fazer um unboxing, e aí eu vou aproveitar e fazer um teste aqui de como ficaria a montagem de um deck se eu estivesse abrindo esse kit, né, no pré-release. Lembrando que no pré-release a gente tem aí entre meia hora, 50 minutos, no máximo, para conseguir abrir o kit e montar o deck. Então é bom ficar esperto. Normalmente, eu não trago esse tipo de conteúdo depois que já ocorreu o pré-release, né? Minha ideia é sempre trazer conteúdo desse tipo para poder ajudar a galera que vai jogar o pré-release. Mas, como a gente está lançando esse vídeo aqui numa semana complicada, porque o material atrasou em algumas lojas, e aí o pré-release só vai acontecer nos próximos finais de semana, nesse no próximo, eu resolvi trazer para vocês. Inclusive, eu vou jogar o meu pré-release aí nesse próximo final de semana, lá na Epic. Vai ter o viradão da madrugada e também o de domingo, viradão, um pré-release mais competitivo, com 6 rodadas, uma premiação absurda, e o de domingo, um pré-release mais tranquilo, né, o pré-release de 4 rodadinhas aí, uma premiação mais branda pra galera focar na diversão, né. Olha aí, ó, meu bom povo de Beira-Muro, vem comigo nesse meu passo para além de vila e casinha, e de rua calçada em pedrinha, pra lá de rio e arroio e riacho, nem canto e feitiço para outras passagens, ó, siga-me, siga-me para terras selvagens. Bonito aí, um cânticozinho, né? Com todo respeito, né? Mas aí num cântico aí, uma poesia, terras selvagens de Eldraine. Esse aqui é o kit que você vai abrir. Espero que vocês tenham a oportunidade de jogar o pré-release. Espero que vocês tenham conseguido jogar o pré-release, né? Se não conseguiram, olha, vou falar pra vocês que pré-release é um dos eventos mais legais de Magic. Pra quem já joga Magic há muito tempo, ou pra quem tá começando a jogar Magic agora, beleza? Pré-release é um evento bem, bem legal. Então, independente aí de onde você está, de qual loja você está, sempre indico vocês jogarem o evento de pré-release. Vamos abrir aqui e mostrar pra vocês já ver esse dado, né? Essa caixinha, gente, olha, eu usava antigamente essa caixinha pra guardar minhas cartas, mas honestamente, eu prefiro a caixinha do bundle, né? A bundle que eu também vou fazer unboxing. Então, se você ainda não é inscrito ou inscrita nesse canal, já se inscreve aí, né? Pra não perder o unboxing do bundle. Já fizemos o unboxing de uma Collector Booster Box, que veio, ó, recheada de coisa linda. Então, já se inscreve aí pra não perder, beleza? Aqui nós temos a caixinha, né? Você vai usar no dia do seu pré-release pra guardar seu deck. E talvez depois também, em casa aí, se você não tiver um bundle ou uma deck box ou uma caixa melhor, é boa, serve pra guardar também. Você vai vir um folhetinho, né? Mostrando aí, sempre vem uma artezinha, uma ilustraçãozinha legal, né? Falando sobre o papel aí, ó. Herói, jovem, feiticeiro, real, malvado, monstro e amaldiçoado, que faz alusão aí à mecânica, né? De ficha de papel. E aí aqui atrás, um guiazinho com algumas pequenas dicas de pré-release, de como montar o deck. Dicas, inclusive, que nós temos aqui num vídeo muito especial. Vídeo esse que eu tenho que agradecer vocês, tá? Se vocês assistiram esse vídeo e deixaram comentários, deixaram like, eu quero agradecer do fundo do meu coração. Esse vídeo já bateu mais de 4 mil visualizações e eu tenho certeza que ajudou muitas pessoas. Então, muito obrigado de verdade por esse apoio de vocês, essa interação, tá? Aqui vem um código pro MTG Arena. Eu, como vou jogar meu pré-release, vou pegar o meu código nesse final de semana. Então, se você não vai jogar o pré-release, não jogou, lembrando que isso aqui só pode resgatar uma vez, tá? Então, pode pegar esse código aqui pra você que joga MTG Arena. Se você conseguiu pegar, agradece nos comentários depois aí, beleza? É isso. Aí nós vamos ter um separadorzinho com uma arte bem bonita. Esse bichinho aqui é bem legal pro selado, pro limitado, né? Um bicho aí gigante. E aí nós temos o booster especial, que vem com a carta promocional, tá? A gente vai abrir isso aqui por último, tá? Vamos fazer um suspense. E 6 boosters maravilhosos de draft, tá, pessoal? Lembrando que
O booster de draft, a gente vai fazer um unboxing de uma booster box de draft também. O booster de draft, ele serve pra gente jogar o selado e fazer draft. Se você quer comprar booster apenas pra coleção, pra colecionar as cartas, gente, é melhor o set booster ou o collector booster, beleza? Ó, vamos abrir então essas cartinhas. E aí, na verdade, eu vou deixar na pilha, porque eu já vou fazer o esqueminha que eu faço no meu pré-release, que é já separar por pilhas de cores, entendeu? Lembrando que, cara, esse unboxing só é possível pelo apoio da Epic, né? Epic Game aí, ó, uma das maiores, pra mim, a maior loja de card games do Brasil. E se você quiser qualquer uma dessas cartinhas ou outras cartinhas da coleção Terras Selvagens de Eldraine, vocês podem dar um pulinho lá no site, tá aí, ó, o link tá na descrição também, e vocês têm 5% de desconto nas cartas avulsas se usarem o código PLANINAUTA, beleza? O código tá aí na descrição também. Entramos nas cartas... Opa, ó o spoiler. Entramos nas cartas incomuns, Vaidade da Bruxa muito boa pro limitado, Totentans aí, uma dourada que é baseada um arquétipo nela. E nossa carta rara, Encontro Feral. Custo 2, feitiço. Olha, 5 cartas do topo do seu grimório. Você pode exilar um card de criatura dentre eles. Coloque o restante no fundo do seu grimório em qualquer ordem, né? Ordem aleatória. Você pode conjurar o card exilado nesse turno, no início da sua próxima fase de combate. A criatura alvo que você controla causando igual o próprio poder da criatura. Cara, é muito, muito texto. É, me parece uma carta que eu usaria num deck verde, tá? Mas eu preferia talvez abrir uma outra rara, uma rara melhor. E aí, nossa Conto Encantado é um bombardeio surpresa. Não gosto muito dessa carta, não acho uma carta muito forte pro pré-release não, tá? E uma montanha. Se você já jogou o pré-release, abriu essa carta e jogou com essa carta e ela foi boa no seu deck, deixa nos comentários aí que eu quero saber, obviamente, né? Às vezes você, pô, jogou, tirar o tokenzinho, ó, de malvado amaldiçoado. E aí, vamos lá. Temos a Mulher Raposa Feroz aí, ó. Sylphid pra decks de fadas, Camundongos, deck Boros bom. Mais uma carta vermelha boa para deck Boros. Remoção muito boa. O Genji Bruto. Emboscada. Carta verde. Olha, por enquanto me parece que tá bem equilibrada as cores, tá? Bem equilibrada. Nossa, esse bicho aqui é muito bom. É um custo 4, 4, 4 voar. As outras criaturas que você controla que estejam encantadas por auras. Tem poder e resistência 4-4 e tem voar. Se eu abrisse esse bicho aqui no pré-release, eu ia rezar pra ter um verde-branco ou um branco e preto forte pra poder jogar com ele. Esse bicho é uma máquina. Vamos ver se nessa pool aqui tem. Ritos Vampíricos é uma carta que eu usaria no meu pré-release, tá? Paga 2, sacrifica uma criatura, você ganha um ponto de vida e compra uma carta. E aí... Que beleza! Como Predito Foil, rapaziada! É uma carta que talvez eu não usaria no pré-release, mas, cara, é uma carta linda, linda pra coleção, né? E por último aqui, uma planície não full art. Cara, ótimo booster, hein? Ótimo booster. Nossa, como eu queria abrir um boosterzinho assim no pré-release. Olha, que coisa doida. Eu nunca tinha visto essa propaganda. Novas reimpressões dos seus cards favoritos de Deck Masters. MTG Secret Lair. .com, fazendo propaganda em português do Secret Lair, né? Pra gente pagar o dobro do valor. 39 dólares um Secret Lair e a gente paga quase 800 reais aqui no Brasil, né? Mas é a vida de brasileiro, né, rapaziada? Infelizmente. Nossa senhora, tá difícil de puxar um por vez aqui. Ó, você também que quer assistir draft, tá? Eu tô fazendo draft quase todo dia nas lives lá no MTG Arena, lá na twitch.tv/diarioplaninauta. Eu acho que o link tá aí na descrição. Se você quiser ver a gente jogando Arena, Draft no Arena, aprender um pouquinho mais sobre essa coleção aqui, dá um pulinho lá, segue a gente na Twitch, beleza? Colônia Emaranhada. Custo 2, 3, 2. Não pode bloquear. Quando morrer, cria X, ratos 1/1.
essa é com essa criatura não pode bloquear, sendo X a quantidade de dano causado a ela nesse turno. Não acho tão forte, não. Manto de Dragão é outra Encanting Tail que eu também não acho muito forte. E a nossa foil é uma espreitadora de Tempestburgo que eu também não gosto. Esse booster foi um booster bem fraco na minha concepção. Vamos abrir aqui. E fora isso, tá, guys? Tem muito vídeo aqui no canal de dica de pré-release, dica de selado no Arena se você for jogar, dica de draft no Arena se você for jogar. Então não dá mole. Se vocês estão chegando agora aí, curtirem o vídeo, né? Deixa o likezinho aí de vocês e segue, se inscreve no canal aí e depois dá uma olhada nos outros conteúdos que eu tenho certeza que vocês vão curtir bastante. Mais uma espreitadora. Sussurro de Ariete. Essa aqui é legal, carta boa de recursão. Essa aqui é muito boa no W, principalmente. É uma carta incrível. Essa daqui no pro arquétipo W também. E a nossa rara é uma hiena. Aqui ri pra morte. Mentira, não é? Regente de Rubrodente. Por isso que ela é hiena, né? Porque ela tem um dente vermelho, é isso? Não sei. Custo 4, 4, 4, paga 2. Escolha o encantamento alvo que você controla, que não tem o mesmo nome de outra permanente que você controla. Cria uma ficha que seja uma cópia dele, exceto por não ser lendária. Se a ficha for uma aura, desvire hiena. E depois use evidência 2, ative soma como feitiço. Honestamente, essa menina rara com o Pégaso, olha, eu tô aqui com vontade de montar um deck verde-branco, tá? Temos aí temporada de crescimento, uma carta ok, que dá pra usar no deck, de repente, tá? Depende de quantas cartas a gente tem aí que vai dar alvo, tá? É, porque dá vidência quando anda bicho, e quando dá alvo nosso, quando a gente dá alvo nosso bicho, a gente compra uma carta, né? Então, tirando aqui mais um tokenzinho, agora um token de fada. Nossa, token bonito, ó. Bonito, token de fada bonito. Vamos ter aqui o crescimento de Tânico, belo truque de combate. Gelar um counterzinho, né? Criaturinha branca, vermelha com aventura, uma preta muito boa para encantamentos. Mais uma vez, uma preta boa para ratos. Nosso primeiro terreno aí, né? Não básico. O encantamento saga do. Esse cara é bom, hein? Esse cara é bom, hein? Encantamento saga do Corvold aí. Subindo pé de feijão quando entra em campo de batalha. E toda vez que você conjura uma mágica com o valor de mana negócio, eu compro uma carta. Interessante pro deck azul e verde, né? De comprar. Ô, guarda-costas, mulher. Olha, uma carta rara branca. Duas cartas raras brancas e uma verde branca. E tem duas raras. E uma rara verde. Eu acho que esse kit tá pedindo pra gente jogar de verde e branco aí, pessoal. Meus amigos. Beleza, eu não vou jogar com isso aqui no deck. Mas é uma baita carta para coleção de Commander aí, rapaziada. Custa 6 encantamentos, uma fonte que você controla for causar dano a uma permanente ou jogador. Em vez disso, causa o triplo apenas. Se você estiver jogando de vermelho, assim, muito vermelho, cara, talvez valha até a pena botar no deck. Mas aí depende muito do deck. Uma lanterna, Guia das Almas, foil, bonita. E um terreno normal. E vamos pro último booster, né? E aí a gente dá uma olhada aqui no que a gente abriu. Como que ficaria o nosso deck? E aí você aproveita e dá uma olhada aí no meu processo. Na verdade, isso aqui já faz parte do meu processo de montagem, né? É abrir as cartas, já dá uma olhadinha nas cartas favoritas aqui. Quais são as cores que tem mais cartas? O vermelho tá bem legal também. Novamente, eu acho que tá bem equilibrado a pool, né? Eu acho que olhando assim por cima. Do artefato encantamento ou a criatura com voz. Essa carta é boa. Ó, vermelho e verde, legal também. Então, de repente, pra gente ir pro arquétipo de vermelho e verde, também legal. É, derrubada graciosa. Pô, legal, remoção. Outra remoção, uma ótima remoção preta. E agora a rara é Gêmeos Giratórios. Ele é um custo 2, exila a criatura não ficha, devolva o campo de batalha sepultura do seu dono. E custa 4, 4, 4, voar, vigilância. Salvaguarda 1. Bom para os decks também, né? É, azul e branco, ou azul e preto, enfim. E aí, ó, Levante de Garruk. Boa carta para comprar carta também. E mais um pântano. Então a gente começa. Olha. Ah, calma, né? Faltou aqui o principal, né? A nossa promo que vem aqui agora nesse papelzinho safado. A gente tem dois tokens de. Oh!
Ah, cara, olha essa pro... Pô, na moral, eu tenho aí, eu aposto o que vocês quiserem, que o meu kit do pré-release vai vir muito, mas assim, muito pior do que esse kit. Gente, isso aqui é uma bomba surreal. Custa 6,33 atropelar, quando entra em campo de batalha, se não for uma ficha, crie duas fichas. E aí, quando ele morrer, coloca... marcador, né? E cada criatura chamada cada criatura com o nome de Trigêmeo Rúdio, igual, mais igual poder. Então você cria três fichas, se uma morre, você bota três marcadores em cada um dos outros. Aí o outro morre, você bota mais três marcadores. Cara, essa carta é surreal. Surreal de forte, muito boa. Aqui eu tenho quase certeza, né? Já vou separar essas cartas aqui. Quase certeza que a gente vai jogar de verde, cara. Verde é alguma coisa assim, não tem como. Normalmente, quando eu tenho. Ó, quando eu acho que eu vou jogar de verde. Quando eu acho que eu já vou jogar de duas cores, o que que eu faço? Eu separo as cores que eu acho que eu vou querer jogar. Então, separo aqui a verde e a branca. E aí, vou ver as outras rapidamente. Então, passando rápido: tem uma carta no custo 4, uma de custo 2, uma anula de custo 3, outra mágica aqui de custo 3, legal. Vou botar um pouquinho aqui mais pra cima. É essa aqui é bem legal de custo 4, mas dá para fazer ela como mágica no custo 3. Esse cara de custo 2 que eu não gosto muito. Esse cara de custo 3 que é ok. Esse outro cara de custo 2 que eu não gosto muito. Aqui uma mágica, um tritãozinho. Ó, e essa aqui eu não iria usar no deck. Esse talvez a gente pudesse usar no deck. Olha, outra fada. Não vou mentir para vocês, tá? Para minha surpresa. O azul, ele tá muito bom também. Essa carta aqui é muito boa, Gambiarra do Johan. E por último, um feitiço aqui. Olha, o azul tá muito bom. Não tá ruim, tá? Eu gosto, cara, quando eu vejo uma cor assim, com essa curva boa, com boas cartas assim de proteção, enfim, lidar com coisas da mesa. Cara, eu tô desesperado por isso aqui. Isso aqui é muito bonito, meu Deus. Isso aqui me deixa muito feliz. Então, azul seria uma cor que eu possivelmente jogaria, mas não é minha cor favorita, porque apesar de ter algumas cartas aqui muito boas, tem outras também que eu não gosto muito, como aquela curva 2. Então, aí, o que eu precisaria? Precisaria de uma outra cor que preenchesse a curva ou as partes do azul que eu não gostasse, né? Por exemplo, sei lá, uma curva 2 desse tipo, catapulta, é uma excepção ígnea também muito forte, mas eu também não usaria nesse deck. Custo 4, mas vem aqui para baixo. Em cima eu tô botando as criaturas, embaixo as mágicas. Custo 5, mas dá para fazer logo na aventura na 2. Outra catapulta. Então, por um azul. Esse aqui eu também não gosto muito, tá? O manto de dragão, não sou muito fã. Esse, o rateadeiro esfarrapado, seria muito bom. Mais uma curva 2. A curva 2 e 3 do vermelho tá muito boa, tá? Eu gosto de todas essas cartas aqui. Fidelidade. Outra curva 3 aqui no vermelho. Bombardeio surpresa. Cara, três cartas vermelhas de Enchanting Tales eu não usaria. Olha. Como eu falei, essa pool ela tá muito consistente. Você tem um azul bom em curva, em algumas cartas bem boas. Você tem um vermelho bom em curva também. Tem algumas cartas bem boas também. Eu acho que aqui seria quase uma questão de gosto. Mas é o que eu falei. É muito difícil, gente, a gente escolher não jogar com as bombas que a gente abriu. Então vamos lá. O azul tá legal, tá ok. O vermelho tá legal. Tá ok. Vamos ver o preto. Remoção ótima de curva 4. Afinal, nem morreu uma carta ok também. Aí temos o gatinho, uma carta bem boa. Principalmente que a gente tem o Totenzanz. Então, se fosse para jogar aqui o Totenzanz, né? Totentanz. Se fosse para jogar de preto e vermelho, seria muito bom. Ó, ratinho na 3. Esse bicho na 2. Cara, olha a curva do preto também. Tá bem legal, hein? Isso aqui, o Sussurro de Eriatico na 4. Eu acho que eu não gosto muito. Ratar, eu acho que eu usaria nesse deck. Cara, esse bicho raro na curva 2. Essa menina curva 4 é boa também. Isso aqui para comprar carta eu gosto. Ritos vampíricos eu usaria também. Esse carinha aqui, ele é azul e preto, né? Talvez com splashzinho pra azul. Ou ignorar esse vermelho, não jogar com ela. Ou jogar com ela só como criatura mesmo. Remoção aqui, ó. Outra remoção.
Esse bicho que eu não sou muito fã, e essa bruxa vaidosa, eu gosto muito, que com custo 1 você bota uma aura de malvado, né, um papel de malvado, e depois é um 2, 3 ameaçar. Cara, o preto também tá muito bom. Gente, ai, cara. Eu tô gastando toda a minha sorte, gente. Olha essa pool, cara. Essa pool tá muito boa, muito boa. Mas eu ainda acho, olha, eu vou me surpreender, vou ficar muito triste se eu abrir agora essas duas cores aqui e elas não estiverem curvadinhas, bonitinhas, igual essas outras três. Vamos lá. Momento de bravura. É uma carta boa de remoção, mas dá pra jogar com ela de sideboard. Guia do Vale Twin. Custa 4, 3, 2, 3. Quando entra duas permanentes não terreno no seu campo num turno só, ela ganha mais 1/0 e vínculo com a vida. Eu gosto, tem voar. Raposa, muito boa também. 2-2 lampejo. Quando entra, exila uma criatura alvo até que ela saia de campo de batalha. Você pode pagar 2, sacrificar e ganhar 2 de vida. Tem esse carinha na curva 1, ele é bom para decks de encantamentos, não é ruim. Esse cara é legal. Retorna uma criatura de custo 3 ou menos e bota um papel de herói nela. Isso triga a guia do vale, né? Lembrando que o guarda-costas é custo 3, então dá pra voltar o guarda-costas e exilar outro bicho. Cara, remoção em gaiolada muito boa. Esse cara aqui, ele é ok, né? Ele cria uma ficha de papel real, mas eu não sou tão fã dele, tá? Ele é um custo 1, cria uma ficha, depois custo 4, 3, 3. Temos a costureira no 5, né? 3, 3 voar. Quando entra em campo de batalha, cria uma ficha de papel real. Temos aqui o nosso arconte absurdo. Então, olha, cara, enfim, ó, vamos lá. Esse cara aqui bota ficha de papel, né? Essa menina bota ficha de papel, o Retornar Triunfante bota ficha de papel e o Arconte joga, transforma os bichos encantados, né, em 4/4 voar. Temos o Camundongo que não tem sinergia com esse deck. Temos o Financiador Exigente que é bem ok, não usa sua manutenção, só para gente controlar mais terreno que você cria uma ficha de tesouro. Temos Lâminas de Kellan, que é uma remoção boa, e Quebrar Feitiço, que eu acho que, igual o momento de bravura, eu jogaria no sideboard, não jogaria de main deck. Aqui o que eu não sou tão fã, embora esse cara eu acho que eu deixaria no deck, porque ele tem a habilidade de pagar 3 e dar mais uma, ganhar mais um para cada encantamento que eu controlo. A gente pode pagar várias vezes. Esse cara eu não gosto porque eu acho que ele não casa muito bem com esse deck. Mas talvez eu não tiraria. Depende disso aqui, ó. Isso aqui é o quê? O verde, né? O verde, como eu acho que é uma carta que a gente quer jogar, uma cor que a gente quer jogar. Então vamos lá, vamos dar uma olhada. Ó, Trigêmeos Rudes tem que entrar nesse deck de qualquer jeito, custo 6, entrar lá no final, né? O Levante de Garruk talvez não entraria. Derrubada Graciosa é uma remoção, eu acho que eu jogaria com ela. Comida de Aranha, outra remoção, mas talvez eu já usaria ela de side. Esse é um bom drop 2, 2, 3, defensor. No início do combate, se você controlar uma criatura com poder 4 ou mais, ele ganha mais 1/0 e pode atacar como se não tivesse defensor. Tem o Subindo Pé de Feijão, eu acho que eu não usaria essa carta, né? Não tem muito bicho aqui de custo 5 ou mais, tem um. Esse campeão eu usaria com certeza, ele tem um negociar. E quando ele entra em campo de batalha, ele é um custo 5, 4, 4, atropelar. Que se você negociar, ele luta com a criatura alvo que você não controla. Então é uma possível remoção, né? Esse cara de custo 1, ele é um custo 1, 1/1, salvaguarda, paga 4, coloca o marcador mais um nele. Eu não sei o quanto esse cara pode ser bom no jogo, principalmente no late game, para você ter muita mana e colocar nele. Mas eu não tiraria, não. Talvez o Crescimento Titânico, talvez eu colocaria. Temporada de Crescimento, teria que ver, né? Tô achando que tá precisando de mais coisa aqui. Ó, pô, tratamento régio, mais um, e até o final. Não, ganha resistência a magia até o final do turno e cria uma ficha de papel. Maravilhosa. É o que a gente quer no nosso deck. Ótimo. Já dá vontade de botar a temporada. Comungar com a natureza. Olha, 5 do topo do Grimório pode revelar uma criatura entre eles e colocar na sua mão. Não sei se eu colocaria, não. Trasgo Encrenqueiro, com certeza eu colocaria. Custo 2, 2, 2. Pode entrar cedo para parar um deck mais agressivo ou segurar um pouco pro late game. Quando você negocia ele exila o artefato ou encantamento que um oponente controla. Olha, esse Vigia na 3 é bom. 2, 3, toda vez que uma aura entra em campo de batalha, a gente compra uma carta. Humano Cavaleiro, 4, 3. Paga 2, ele não pode ser bloqueado. Eu colocaria principalmente pela sinergia com Farejador. Emboscada em Salto
dá mais um, mais três, e alcança até o final do topo a criatura e desvira ela. Cara, Mulher Raposa Feroz é um custo 4, 4, 3 atropelado, só que você pode pagar dois como mágica instantânea e criar uma ficha de papel monstro anexada à criatura alvo, muito forte. Esse encontro feral, talvez eu usasse, né? Olha, cinco cartas do topo do seu Grimório. Você pode usar um card de criatura dentre eles. Tá, coloque o restante no fundo do seu Grimório. Você pode conjurar o card exilado nesse turno. No início da próxima etapa de combate, esse turno, a criatura você controla causa dano igual o poder. Cara, eu não sei, eu usaria isso aqui de side, cara. Eu usaria isso aqui no sideboard, né? E aqui o Galga Raiz é bom porque ela acelera a mana. E aí, cara, hiena, né? Hiena aqui no, da curva 4. Vamos ver aqui. Lanterna, talvez, no sideboard. O Gengibre Bruto, acho que eu não botaria. Botaria a gruta, com certeza, né? Terreninho legal. E olha só. Aí a gente vê quantas cartas a gente tem, né? Então a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 criaturas é muita coisa. A gente vai querer jogar com 23. Mágicas. Então, se você tá com 18, você vai ficar só com 5 mágicas, né? Pra jogar. Então, eu provavelmente tiraria duas criaturas para jogar com 16. Talvez eu tiraria Admirador ou Guarda da Bastilha. Como o Guarda me dá vidência quando entra no campo de batalha, eu tiraria o Admirador. E eu acho que eu tiraria talvez o Camundongo da curva 2, né? E aí colocaria ele de volta, dependendo do deck que eu estivesse jogando. Se fosse um deck muito agressivo, botaria ele de volta para me proteger. E aí eu teria aqui 16 criaturas, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Esse deck não é um deck rápido. Você vê que a curva 3, a curva 2 dele é bem baixa, só tem 3 criaturas. Então a gente tem que tomar cuidado aí contra decks mais agressivos. Mas decks que vão levam um jogo um pouco mais para frente, do meio para o final, esse deck se comportaria muito bem. Tem sinergias muito fortes. E aí eu colocaria essas duas cartas aqui de sideboard também, né? Destruir artefato, encantamento ou criatura com voar. E destruir criatura com poder igual ou superior a 4 ou dar indestrutível, colocaria no side também, são boas cartas de side. Eu teria que ter aqui 5, 6, 7 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu tiraria ou quebrar o feitiço também para botar no side. Aqui, ó, fechadinho, gente. Cara, duas cartas legais. Aqui, ó, recursão de cemitério, remoção, remoção. Remoção e um truque de combate. Não tem tanta remoção no deck. Tem três aí, mais uma a Mulher Raposa. Mas ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 mágicas e 17 terrenos. Esse seria o meu deck. Inclusive, se eu abrisse esse kit de pré-release, eu ia ficar muito feliz. Infelizmente, eu vou ter esse gostinho aqui, porque eu tô gravando para vocês, né? E eu não vou jogar o pré-release com esse deck. Eu só espero que no dia do pré-release eu tenha a sorte de abrir um deck tão bom ou melhor do que esse. Mas diz pra mim agora, vocês fariam alguma coisa diferente? Mudariam? Jogariam de outras cores? Acham que eu analisei mal? Lembrando que a gente fez um negócio muito rápido, né? No dia do pré-release, teria um pouquinho mais de tempo para analisar e para montar o deck. Mas lembrando, quanto mais rápido você montar, às vezes dá até tempo de testar um pouquinho o deck, embaralhar e aí ver aí a curva legal para ver se está dando certo. Mas a gente pode também sempre ter a opção de mudar o deck entre as rodadas. Então, se você jogou a primeira rodada, acabou rápido, não gostou do deck, você pode montar outra coisa. E eu normalmente faço isso, tá? Às vezes, quando a pool tá bem consistente e legal nesse tipo, ou quando ela tá muito ruim, às vezes eu acabo montando algumas opções ali. Jogo primeira rodada com deck, testo o outro deck na segunda, dependendo do pré-release que eu tô jogando, eu me permito fazer esse tipo de brincadeira. Lembrando mais uma vez, cara, Thiago, esse como predito lindo, queria muito para minha coleção, pro meu commander. Gente, epicgame.com.br, todas essas cartinhas vão estar lá no site e vocês podem comprar com o cupom de desconto
Planinalta, 5% de desconto para cartas avulsas. Esse cupom também vale na epicgamesantos.com.br. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, esse conteúdo. Deixem nos comentários aí o que vocês acharam, né? Muito importante essa interação. Se curtiram, deixa o like também. E se ainda não são inscritos ou inscritas no canal, se inscreve aí, porque muito em breve a gente vai bater 20 mil inscritos. Espero que até o final do ano a gente vai comemorar essa marca juntos. Beleza? Então é isso. Um grande beijo no coração de vocês. Até a próxima. Valeu!